Armário embutido, eu acho que tem que ser do jeito que a gente quer. Não tem essa, né, de comprar Exatamente, um pronto. Só claro. Quando você tá com pouco dinheirinho mesmo, começando uma vida. Porque tem que ser assim, no meu espaço, com as divisões que eu quero, né? E a Holideck tem quantos tipos de modelos? Quantos modelos? 24 modelos de armário. Em vários acabamentos diferentes, uma super qualidade, super bem divididinho. Ai, é bom demais, né? Isso fica tudo organizado. Cozinha, mesma coisa. São todas da Delano e tá com preço sensacional. Em 5 vezes sem juros. Então, a parte superior de qualquer cozinha que você estiver vendo custa R$ 210 o metro linear colocado em 5 vezes sem juros. Que é um preço maravilhoso. E a parte inferior, R$ 270 o metro linear colocado em 5 vezes sem juros. A cozinha planejada do jeitinho que você quer também. E na compra de uma cozinha... Você ganha três banquetas na cor branca ou bege. Bonita, né? Muito bonita. Aí já faz a cozinha, já fez. Olha, eu não sei, eu fico super animada, né? Essa aqui acho que é coisa bem de dona de casa, de mulher, né? Pensar em cozinha nova, pensar em armário novo, deixar a casa bonita, organizada. Olha, a Holideck faz isso há 43 anos, faz muito bem. Tá sempre aberta para você, são 9 lojas da Holideck. E só vão fechar neste domingo, dia 2, porque é feriado, mas domingo, dia 9, abre, né? Todas as lojas. Maravilha. Então, olha, Mooca, Moema, Decor Center na Saúde, Shopping La Center, Interlar, Jardim Sul no Morumbi, Shopping Móveis Moema, Shopping ABC em Santo André e Shopping Móveis Castelo no Tamboré. Liga para 5360606, chama um orçamentista, você vai amar. Vai começar o ano aí com uma cozinha, Mário. Nove. Lindas. Mil.